primeiro do Juninho no campeonato, o primeiro do Vitória no jogo. Encheu o pé, barreira que muito se mexe, que risco corre. É, mas o Botafogo colocou, Kleber, três jogadores ali exatamente tapando a... Olha a chance do Vitória! Gol! Adriano do Vitória! Não deu chance nem daquela esperança ficar realmente acesa. A batida de fora, o Renan largou, o Leandro, o Adriano sozinho, bate pro fundo do gol, tá aí o chute, o rebote, o gol, pra ver na linha de impedimento qual era a posição do Adriano na hora que chutou pro gol o time do Vitória. Adriano deixou do lado pro Leandro, devolveu pro Adriano, Adriano foi pra cima, olha a chance do Vitória, pode pintar mais um gol. Em 2, Atlético 0 na Arena da Baixada. E aí, pra você curtir de novo, foram tocando. Leandro Domingues, cara que fez o gol da Vitória da equipe baiana sobre o Grêmio, né? Por 1-0 no Barradão, no último minuto de jogo. Olha o Adriano, tá esperando o cruzamento. O Roger, a bola foi direto pro gol. Que chegada do Vitória, hein? Quase que surpreendeu o Michel Alves, que ainda conseguiu tirar. Você tá revendo o lance, ó. Adriano, o cruzamento aconteceu, a bola com muito efeito. Tapinha no Michel Alves. Primeiro escanteio do Vitória no jogo. Vai passando ali em velocidade o Anderson Martins. Levantamento no meio pro Leandro Domingues. Dominou, partiu na área, saiu Marcos, defendeu o Apodi. Gol no segundo tempo, contra-ataque do Vitória, o Leandro Domingues dominou, Marcos defendeu, mas aí não teve jeito. Apodi com o gol vazio, faz um para o Vitória, zero para o Palmeiras. Dispara pela direita, do jeitão que ele gosta. Aí o Apodi passou pelo segundo, se olhar para a área tem o Neto, preferiu o Adriano, demorou demais, bateu na trave!